vítima, a gente tem alguém, algum colega que já foi vítima. Agora aconteceu aqui no bairro Serra uma situação que você vai ver as imagens, gente. Uma mulher de 27 anos, ela foi assaltada enquanto esperava o motorista de um aplicativo chegar na casa dela. Ela devia estar indo trabalhar ou viajar lá no bairro Serra, na região centro-sul de Belo Horizonte. E naquela história das câmeras de segurança foi tudo registrado. Olha só, ela sai, aí ela está saindo do prédio dela, olha, tranquilinha, com a mala puxando a linha dela, a bolsa atravessada, que já segue aquela recomendação, anda com a bolsa atravessada, que é mais seguro, né? Ela para do lado de fora, olha, ela está ali, tranquilinha, mexeu na bolsa, está esperando chegar o aplicativo, a rua tranquila, como você pode ver, ninguém passando nesse horário ali, né? Ela penteia o cabelo tranquilamente, daqui a pouquinho vão chegar os ladrões. Daqui, olha só, chegaram os ladrões, ó, a moto parou, o camarada corre, vai em direção a ela, olha, e toma dela a mala, a bolsa, olha como ele arranca a bolsa dessa mulher. Ele corre para a moto, olha lá, o comparsa já esperando com a moto ligada, pronto para fugir. E a mulher fica, olha como ela fica, gente. Olha lá, ela põe a mão na cabeça, ela fica sem saber, sem entender. Ela olha para cima, põe a mão na cabeça de novo, não sabe o que faz. Olha só, você revê as imagens, ela está saindo com o celular na mão, porque ela esperava o aplicativo, ela queria saber, ó, é tal placa, vai chegar, será que é aquele carro que já está parado do outro lado da rua? Não era. Não era, e ela vai esperar do lado de fora e vai ser surpreendida por uma dupla de vagabundos. De vagabundos. Uma dupla de vagabundos, você vai me perdoar, mas é uma dupla de vagabundos. Esse aí não vai me processar não, porque não tá vendo minha cara, né? Então, uma dupla de vagabundos, entendeu? E ela, então, é um alerta que a gente já faz aqui, que a gente traz todos os dias dicas pra você. É um alerta, não espere do lado de fora do seu prédio. Olha lá, esse é o momento em que ela é abordada pelo vagabundo, que vai lá, toma a bolsa dela, puxa em tempo dela cair no chão, leva a bolsa, leva a mala, só não leva a vida, graças a Deus. A mulher fica ali, ó, sem saber o que fazer. E eles fogem tranquilamente, né? Foram flagrados por essas câmeras. Eu espero que haja um outro ângulo das câmeras para que talvez eles possam ser identificados, apesar de estarem com capacetes. Porque hoje, o rapaz, a moça, a mulher que querem cometer crime, já sabe, bota um capuz, né? Ou bota um capacete e acha que não vai ser identificado. Mas acha, só acha que não vai ser identificado. Porque eu já falei, olha, o mal feito não fica escondido. Ele fica escondido por algum tempo só. Então, vou te contar bonitinho. Tem a placa da sua moto, tem as características da sua moto, tem o horário, tem outras câmeras na região. E com certeza, você parou em algum lugar e tirou o capacete para comemorar. Eu tenho certeza. Como dois e dois são quatro, você tirou o capacete para comemorar. E aí, essas imagens que a gente está rodando aqui, ó, vão levar a polícia a você. Essas imagens que a gente está rodando aqui vão levar a polícia a você. Olha lá a sua motozinha, né? Será que é roubada também, hein? Talvez seja até roubada, né? E aí pode ser que a placa não ajude. Mas quem viu a placa, olha lá, o vagabundo corre, o outro tá com a moto ligada e vai embora. Mas ele, com certeza, alguém vai identificar e vai levar eles. E eles serão presos, né? É o que a gente espera. Porque assim não dá. Você não pode ter um celular, você não pode parar do lado de fora do seu apartamento para esperar o transporte para ir trabalhar ou para viajar. Ô, gente, é duro demais. Muito duro. Mas a gente está aqui para denunciar. A gente espera que os materiais sejam recuperados e essa dupla seja localizada.